Queridos amigos, voltei. Hoje vamos falar de camas. Sim, vamos falar de camas porque na cama nós passamos um terço da nossa existência. Já pensou? Quando era criança, me ensinaram a fazer a minha cama. O lençol esticado, simbólico de ordem e limpeza. Para mim, uma cama desarrumada não me incomoda, viu? No livro da Françoise Sagan, A Cama Desfeita, revela um amor feroz, exclusivista. Se refazer a cama deste livro, nos cancelamos tudo isto. Nos vamos alisar os lençóis e também o cenário. Uma cama desfeita evoca histórias, sonhos, sono, humores, amores. Este emaranhado, os lençóis, é a história das nossas noites. E no início do século XIX, com a chegada do romantismo, acontece algo bizarro. É a fusão do belo e do feio. Tudo que não é belo, mas que conta emoções, começa a ficar interessante. Temos, por exemplo, o conto di A Bella e a Fera, no quale una giovane idealizzata si appassiona per una creatura orribile. O romantico si liberta da necessità di perseguire a perfeição che non esiste. Né? E assim, a prima pittura con una cama desfeita, come protagonista, conquista una dignità artistica. È la cama desfeita di Eugène Delacroix. Depois vemos a cama do alemão Adolf Menzel. E o disegno a lápis da sua cama, talvez ainda quente de sono, muito íntimo. O impressionista John Singer Sargent retrata o pintor Ambrogio Raffaele pintando uma paisagem no seu quarto de hotel nos Alpes. Porém, metade do trabalho é dedicado à bagunça da cama. E a pintora americana Elizabeth Vahan, Occhi Paxton, che deixa a bandeja do seu café da manhã e a pegada da cabeça no travesseiro. Chegando no século XX, Robert Rauschenberg, apparentemente sem dinheiro para comprar uma tela, pendura na parede os seus lençóis, colchas e almofadas. Estamos em 1955. E questa opera espressionista, e vamos falar a verdade, sem vergogna, seria uma homenagem à recente história de amor com Jasper Johns. E logo em seguida, como uma natureza morta, a cama da fotógrafa americana Imogen Cunningham. Chegamos aos fatídicos anos 90. In 1998, Tracy Emin
A terribile artista inglesa, assin come Rauschenberg, espose la propria cama. So che Adela è pior. Ben pior. My bed, sucia, con calcinha usada, massos de cigarro vazios, un cinzeiro cheio de pontas, bitucas, três garrafas vazia, e claro, né, lamina de barbear usada, alguns pacotes de preservativos, rigorosamente vazios. E em 1999, a cama de Tracy foi remontada nos mínimos detalhes na exposição na Tate Gallery, em Londres. In 2005 è avvezzo australiano Ram Mac con un gigantesco in beige. Come todas as esculturas iperrealistas di Mac, a obra ganha un sentido. Só quando é cercada de visitantes que observam o gigante deitado na cama, isolado, com os próprios problemas no meio da pequena multidão do público. Talvez a obra denuncia o isolacionismo do novo milênio. Fizemos uma bela caminhada entre camas, né? Entre camas bagunçadas. E a partir de amanhã não vamos mais arrumar a nossa cama. Será a nossa obra de arte particular, mas, ó, a minha cama desfeita não está aberta ao público, viu? E se você gostou desse vídeo, coloca um like, se inscreva no meu canal. Até a próxima. Tchau!